Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Recalculando a rota. Em 400 metros, curva à direita.
for seguro, dê meia volta e retorne. Recalculando a rota. Em 400 metros, curva à direita. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Recalculando a rota. Em 200 metros, curva à direita. Em 200 metros, curva à direita. Em 400 metros, curva à direita.